Olá, meu povo. Aqui é o Pós um Plantio, com a graça de Deus, para que Deus nos proteja sempre, pessoal. Sejam todos bem-vindos aqui no meu programa. E hoje, pessoal, estou com uma super dica para vocês aí. Nós vamos estar plantando a pera. Hoje nós vamos ensinar você a germinar o caroço da pera e a plantar. Do mais, tudo bem simples, bem fácil. Você vai querer aprender aí na sua casa aí. A fazer esse procedimento. Você, tudo que vai precisar é só de uma pera, como essa aqui, ó, que eu tô botando aqui em cima, tá vendo? Você vai precisar de uma pera dessa. E logo em seguida você vai fazer os procedimentos que nós vamos estar passando aí para você. Então, se você quer aprender, gostou do vídeo, vem comigo. Mas antes desse vídeo começar, vou te pedir aí para tu deixar teu joinha aí, que ajuda muito no canal a permanecer no ar. Compartilha com suas amizades aí. Comenta qualquer coisa aí embaixo aí, que estarei respondendo a todo mundo. Pros que estão chegando agora, caiu de paraquedas no canal, se inscreve no canal aí. Deixa de enrolação, de mais. Para estar acompanhando aqui as notícias do dia a dia. Todo dia nós estamos trazendo um vídeo aqui para você. E isso é muito importante. Então, dá o joinha aí, que vale a pena o conteúdo. Sem mais delongas, vem comigo pro vídeo. Botando aqui, povo lindo de Deus. Olha como vocês estão vendo aqui. Eu já estou com um vaso onde nós vamos plantar nossas sementes. E aqui outro vaso. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, vão fazer um furo aonde vocês vão querer suas sementes. Eu estou com 5 sementes da pera. Qual é o passo que nós vamos fazer para germinar? Que as sementes da pera, gente, é como se fosse igual a da maçã. Você tem que quebrar a dormência para ela poder germinar. Você vai pegar um copo, como está aqui, vai pegar um guardanapo. Você vai embrulhar as sementes da pera no guardanapo, vai botar dentro do copo. Você vai molhar, vai molhar com a água. Como vocês podem ver, que é assim, ó. Você molha, tira o excesso e bota na geladeira. Gente, esse passo eu indico assim para você, que não tenha pressa. Se você for fazer isso tendo pressa, querendo ver logo o resultado, não vai ser assim, tá entendendo? Então você bota, deixa lá na geladeira e esquece. Quando menos esperar, ela vai estar germinada, vai estar do jeito que eu vou mostrar agora para vocês. E vocês vão ser só fazer o plantio. Como vocês estão vendo ali, ó. Deixa eu tentar puxar aqui. Todas germinadas. Como nós podemos ver, gente, ó. Como vocês podem ver, vocês vão pegar aqui e vai plantar a semente em cada buraco aqui assim. Cada semente que você pegar, vocês podem ver, ó, pera, você vai botar no buraco e vai soterrar ela. Tá vendo, gente? Muito simples a plantar a pera pela semente. Todas germinaram. Pra você não ter pressa, esperar ela, que ela vai demorou em cerca de, eu acho que de, foi 2 semanas para 1 mês para elas germinarem. Como eu disse, elas demoram um pouquinho, mas elas vão germinar.
E o passo é esse. Como vocês estão vendo aí, fizemos o plantio da nossa semente de pera. Logo depois disso, você faz o quê? Você sacode água. Você sacode água. Qual é o passo depois daqui, gente? Gente, o passo depois daqui, gente, é sombra. Você não vai poder botar sua semente diretamente no sol. Por que você não vai poder botar sua semente direto no sol, gente? Porque, gente, sua semente estava num ambiente frio, dentro da geladeira. E agora ela pode ter até um retrocesso, porque sair de um lugar totalmente frio e de repente para um tão quente. Então você vai adaptar ela, você vai deixar na sombra. E ela vai se desenvolvendo, vai se desenvolvendo. Quando ela tiver o tamanhozinho certo, aí sim nós botamos no sol. Essa é a primeira parte do nosso vídeo da pera. O desenvolvimento dela aí nós vamos estar trazendo aí para vocês aí. Se ela vai sobreviver, se vai morrer. Aqui é um clima quente, mas nós vamos tentar. E é isso aí, gente. Para quem gostou do vídeo aí, dá um like aí. Se inscreve no canal, compartilha aí com suas amizades. Amanhã estaremos aqui nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Fique com Deus. Tchau, tchau.